fazer o Hobbs. Fazer o Hobbs? É o melhor adjetivo do Brasil, velho. É, o Pato Zica aí, galera. Mano, eu tô querendo muito ver esse cara. Tem um cara aqui no vermelho, eu acho, mano. Olha o Pato Zica ali. Ele virou o corte seco. Nick, olha o Pato Zica aqui. Avançou o rádio, quer ver? Olha o Pato Zica. Avançou o rádio, isso ali, certeza. Certeza mesmo, primo. Avançou mesmo, primo. Calma aí, primo. Avançou. O quê?